cadeira já tava chorando, é muita emoção começar isso. Muita emoção, porque eu adoro ir lá, adoro ser de Baiana e a nossa escola também é muito linda. Há quantos anos já na escola? Desde 98. A expectativa para subir esse ano? Ai, Deus quiser, nós vamos conseguir com todo sacrifício. Obrigado. A comunidade é unida, comunidade é unida. Está começando aqui o desfile da Acadêmicos de Niterói, já abrindo aqui a largada, a ala das baianas logo na frente. Depois vem o casal de Mestre Sala e Porta-Bandeiras, como eu falei antes. Já estava chorando aqui a Jocasta, que é a porta-bandeira da escola. Voltamos ao estúdio. O diretor de carnaval é o Alan Carlos Dias da Silva. E o carnavalesco é o Reinaldo Oliver. O enredo da escola que a escola vem trazendo este ano é A Niterói é chama que não se apaga. Em 2012, a escola veio apresentando o tema o sambódromo vai pegar fogo. Chegou a Niterói ardendo que nem pimenta. E agora, Vinícius, este ano, a escola vem com esse tema, Niterói é chama que não se apaga. Ela vem insistindo com essa ideia do fogo, o calor, a força do fogo. Aí, pela energia que o Leandrinho colocou ali no seu grito de guerra, vai ter certeza que o Niterói vai pisar forte na avenida e vai botar fogo na avenida, tá? Tá de arrepiar essa entrada aí. Acabamos de mostrar aí a corte do Carnaval de Porto Alegre. Estão já, todas as noites estão passando aqui, estão acompanhando os desfiles das escolas. Na verdade é a dupla, porque a dupla de diretor de carnaval e carnavalesco, o Alan e o Reinaldo Oliver, ano passado eram do Império do Sol, que bateu na trave e foi segundo. Então eles levaram para Niterói a vontade deles de quase ser, né, de quase ter sido campeão. Então, aí, ó, a gente vê aqui a imagem da comissão de frente, que eles vêm representando o Sol, né, todo o primeiro setor da escola, até o primeiro carro, fala sobre as circunstâncias que levaram o homem a querer descobrir, né, o fogo. Da onde vem aquele calor? Uma bola de fogo no céu, a lava que sai dos vulcões. A chance de voltar, de vir a grupo especial em 2014. É justamente isso que eles vão... Pelo que eu vim vindo atrás, a porta-bandeira representa toda essa emoção da escola, a responsabilidade da carregar o pavilhão da escola. O samba está sendo muito bem cantado pelo Leandrinho. Os compositores é o próprio Leandrinho Oliveira, o Marcelo Demetrio, que também é compositor do Império da Zona Norte, então, também é compositor do Bambas da Orgia, e o Samir Trindade e o Juninho do Porto, que falou lá com o João, e o Samir Trindade, que ele é carioca, também fez o samba do Bambas da Orgia, e é um grande compositor lá da Beija-Flor, tem grandes sambas, compôs o samba que fala sobre o Roberto Carlos, é do Samir Trindade. Eu acho que essa chegada impactante com a coruja lá, balançando sua asa, eu acho que a Niterói está fazendo um grande começo de desfile e um grande samba que está sendo cantado pela Leandrinho. Aparecendo ali na tela agora a bateria do mestre Nado. Nado que tem uma pegada muito forte, é um grande mestre de bateria aí, conduzindo muito bem nessa arrancada, um ritmo gostoso nessa arrancada aí da Academia Niterói. Parabéns pro Nado. Vem vestido de Xangô, Deus do Trovão, bateria vestido de Xangô, o Rei da Justiça. Ele também fez uma grande parada e isso está se criando. Acho que muito bom o carnaval,
tanto aqui de Porto Alegre como Rio de Janeiro, como em todo o estado, fazer essas paradinhas. E quando faz essa retomada maravilhosa, a gente fica muito feliz. E aí a gente vê, a gente consegue escutar o canto da escola, a escola cantando muito nessa paradinha. Isso é maravilhoso para o carnaval, dá um agradecimento. Nado e o Leandrinho estão de parabéns, a escola está cantando muito, muito, muito. Esse herói está vindo para arrebentar, hein? E a cantora da Vila Isabel, hoje está cantando o melhor samba do carnaval do Rio de Janeiro. Isso é muito bom para a gente ter esse intercâmbio, tanto que o Andili, que é diretor de harmonia musical e de harmonia geral da Imperatriz Dona Leopoldina, é o violão da Grande Rio. E tanto que eu tenho uma história para contar também, o CD do carnaval desse ano, de 2013, no Rio de Janeiro. O grande Emerson Dias, que é meu amigo, pediu para fazer o grito de guerra, o meu grito de guerra aqui no Gaúcho. Ele fez o grito de guerra lá no CD do Rio de Janeiro, eu fiquei muito feliz. Ainda não consegui cantar no CD do Rio de Janeiro, mas o grito de guerra eu já tô lá, né, meu amigo? Não. É só uma questão de tempo, meu querido. Eita, vocês estão belíssimos, casal. Você tá vendo aí também o carro de som, composto pelo André LV, que é o cantor. Tem o outro violão, que é o Edilson, o Marcos, que é o cavaquinista, e o Luciano. Harmonia musical de Acadêmica de Niterói, muito bem conduzida, uma pegada muito forte. Estão de parabéns, parabéns. Meu. Uma informação de utilidade pública para você que está acompanhando o desfile da TVE, apenas como referência. Os desfiles hoje aqui são liberados, a entrada é liberada do Porto Seco, hoje e amanhã. Mas se você prefere ficar por aí acompanhando o desfile daqui com os comentaristas qualificados que estão aqui na TVE, você pode inclusive entrar em contato com a gente, seguir a TVE pelo endereço @PVE_pública_RS ou também pela hashtag Jogo da Velha Carnaval TVE. Samba da Acadêmicos de Niterói. Mas o Tadeu já passa, tem uma qualidade muito grande, com certeza aí fazendo um grande trabalho. Acho que não é bom falar muito, mas até agora São Pedro tem ajudado. Nós vimos na primeira noite dos desfiles, algumas escolas foram prejudicadas, inclusive pela questão da chuva, fez um olhado. Houve alguns acidentes aqui na pista do Porto Seco. É, na sexta-feira de carnaval choveu muito e. O maior medo de uma porta-bandeira é cair na avenida. Pisar na saia, cair na avenida, isso aí a gente carrega sempre com medo. Foi muito triste de ver a porta-bandeira chorando. Traz essa referência para a história, a descoberta do povo, ao medo que os homens da antiguidade tinham, da bola de fogo no céu. Aos vulcões expelindo aquelas chamas. Olha, esse carro alegórico está muito bem, muito alto o carro alegórico. E que nem diz o refrão do samba: quem brinca com fogo pode se queimar. Sou Niterói, o Porto Seco vou incendiar. Está incendiando o Porto Seco a Niterói. Um carro maravilhoso aí, esse vulcão maravilhoso. Destaque lá em cima com uma fantasia muito luxuosa. Está de parabéns a Niterói pelos detalhes do carro alegórico.
maravilha, Alan. A paradinha da bateria, a escola toda cantando. Parabéns, parabéns, Niterói, parabéns, Niterói. Você sabe que o quesito harmonia musical, harmonia, o canto da escola é muito importante. Então, a Niterói, até agora que eu estou vendo as alas aqui, estão passando cantando. E essa paradinha também ajuda muito. Então, a escola está de parabéns, o quesito harmonia aí está sendo bem levado pela escola e pela harmonia. Gente, ao ponto de jurados agora, um casal de bassistas fazendo a sua apresentação. Agora vendo o casal de bassistas evoluindo para o jurado. Eles têm que ter muito cuidado agora que é na hora do recuo da bateria. Eles vão preencher aquele espaço. Rapaziada aí vestida de Xangô, fazendo várias paradinhas, uma pegada muito forte, tá de parabéns do Mestre Nago. A bateria também muito bem vestida. A bateria agora é que se aproxima do casulo. A bateria está se aproximando do casulo agora nesse momento, passando aqui frente ao fundo da TVE, acontecer. Essa é uma parte muito importante do desfile, que não pode ter buraco. E logo atrás, normalmente, Alan. Normalmente vem uma ala de bassistas atrás da bateria e a liderança está sendo diferente, vem uma ala composta por Xangô, por Ogum e Yansan ali para cobrir o refúgio da bateria. Vamos ver como é que vai ser a sentada na bateria, justamente do refúgio, o pessoal cobrindo espaço aqui. Essa bateria é uma pegada muito forte. Como eu estava falando, ali vem a ala de bassistas, logo atrás da ala de Ogum e Yansan, uma inovação aí da Niterói. Normalmente vem a ala de bassistas ali, a ala de caprochas, atrás da bateria para cobrir esse recuo. E a Niterói fez uma coisa diferente, colocou uma ala normal atrás da bateria para cobrir o recuo, mas maravilhosamente a Niterói conseguiu cobrir esse recuo aí e a bateria está de parabéns. Leandrinho Oliveira, de parabéns. A Niterói está de parabéns pelo grande desfile que está fazendo até agora. Estamos vendo agora a segunda porta do andar. A Cristiane. Está passando em frente aqui ao estúdio da TVA agora, o segundo carro da escola. Carro iluminado por fogo sagrado, religião, purificação e adoração. Faz alusões ao fogo utilizado em religiões sob a alegação de purificar as almas, oferendar aos santos toda essa gama de finalidades.
fantasias muito bem acabadas aí na Academia de Niterói. O segundo carro alegórico continua no mesmo nível. Academia de Niterói fazendo um grande desfile até agora, hein, Alan? Salas de passistas ali, de bruxinha. Muito bem, uma percepção muito bacana. Achei muito criativo. As bruxas que tu disseste, ministro, que representa as bruxas que foram perseguidas e jogadas no fogo da Inquisição Católica. Muita gente morreu na época da Inquisição, perseguida pela Igreja Católica, da doutrina. Detalhe importante, Alan, as alas vem cantando muito e bastante componentes nas alas. Aí você está vendo um tripé, que é um forno, né? Olha lá o Reinaldo, o Oliver, que é o carnavalesco, o diretor de carnaval, Alan, estão de parabéns, o figurinista também, Diego Jesus, estão de parabéns porque as fantasias da Academia de Niterói estão muito bem confeccionadas, tudo padrão, está muito maravilhoso aí na Academia de Niterói. Está no, ela começou em alta, então continua colocando o desfile no mesmo nível até o final. Thank you.
terceiro carro alegórico ali no centro do carro alegórico. Você pode perceber que é a Luciara que foi intérprete da Niterói. A gente está vendo ali no centro do carro, ela foi intérprete da Niterói, ela faz parte dessa família lá de Canoas. Era a única puxadora de samba aqui do Rio Grande do Sul. E a Luciara cantou por muitos anos na Niterói. E ela faz parte da diretoria agora. Ela parou de cantar, mas faz parte da diretoria. E ela está de parabéns aí pela escola maravilhosa que ela está ali. Espero que tenha parado profissionalmente de cantar, ministro. Porque a Luciara é dona de uma voz potente. Usa um gravão forte, ela tem um grave forte na voz. Boa puxadora. Aparecendo na tela, Leandrinho Lefê, grande puxador aí, pra mim, juntamente com o Ferraz lá. Que vem na Imperatriz da Prudência, logo mais, os grandes campeões ali que vão voltar com certeza essa literal no segundo. O Leandrinho vai ser um dos puxadores que um dia rapidamente vai ser.